todos alojados e quietos, torneio especial. Para a partida, empinou o número 4, Chope Verde. Os demais na briga pela primeira colocação. Lá por dentro nós temos Enes Abeduino. Pela baliza 2 nós temos Milhão. Vamos acompanhando, Milhão. PIC foi o vitorioso. Pela baliza número 2, representando Juarez Antônio de Souza, Luiz Eduardo Magalhães. É isso aí, Aras Buriti.